galera, beleza? Mano, Alex aqui. E hoje, galera, estamos aqui para mais um vídeo. E dessa vez, galera, eu vim trazer pra vocês uma coisa que meio que eu nunca trouxe pro canal. Hoje eu vim trazer pra vocês um mapa, mano, que, velho, pode mudar a vida de vocês caso vocês tentem treinar, mano. Hoje eu trouxe aqui pra vocês um mapa pra vocês treinando seu PVP. Como eu sou muito, muito ruim mesmo, eu tava procurando algumas coisas parecidas do tipo no YouTube e acabei encontrando isso, velho. Esse mapa praticamente vai ajudar você a estar tendo mira pra você estar fazendo PVP e aprendendo a desviar dessa forma assim, ó. E, cara, vamos tentar jogar nesse mapa aqui e vamos ver o que que dá. Beleza, vamos começar aqui então, cara. Caso você goste desse tipo de vídeo, já deixa o like. E caso você tenha um mapa que funcione e é legal também, já deixa na descrição pra mim ver, beleza? Vamos aqui pegar uma espada de diamante, cara. Se eu não me engano, tem que ficar fazendo isso aqui, ó. Tem que ficar vindo assim de um lado pro outro. Não pode sair. Ah lá, já sai. É muito difícil aqui, calma. Eu vou pegar assim, ó. Beleza, calma. Tem que ficar mirando assim, ó. Não pode sair. Ah, é muito difícil, mano. Tem que ficar mirando, ó. Calma, vamos devagarzinho assim, ó. Calma. Eita, pega. Calma, deixa eu ver. Ó, ali é difícil, né? Beleza. Ah, esse aqui é difícil porque é menor. Vai, vamos nesse aqui primeiro, vai. 3, 2, 1, vamos lá. Calma, tem que ficar desse pro lado assim pro outro, ó. Tem que pegar a mira, mano. Depois que pegar a mira, já era. Calma. Mano, é uma coisa muito difícil. Pera aí. Vou ficar um tempinho aqui, mano. Eita, lagou. Calma. Vamos tentar de novo. Vou começar daqui, ó. Aí vai pro lado. Vai pro outro. Não pode sair, ó. Olha lá, eu tô saindo às vezes, mas é difícil, ó. Você tem que estar mirado, ó. Você tem que mirar certinho, ó. Calma. Ah lá, beleza, peguei a manha. Agora vamos aqui pro difícil, porque difícil é muito mais difícil, calma. É óbvio, né, mano? Tá, esse aqui tem que ficar aqui, calma. Ah, vou ficar daqui, beleza, vai. Vamos mirar assim, esse aqui é muito mais difícil, mano, olha isso. Mano, é muito difícil as coisas, velho, calma. Mano, tem que mirar, ó, começa mirando. Mira, Alex, mira. Depois você vai segurando a mira, calma, calma, segura, segura, segura. Mano, é praticamente isso, velho, você fica aqui, ó, treinando. Até que uma hora você vai estar assim, ó, você vai estar assim, ó, batendo aqui, ó. Então a mira não vai sair daqui, mano. E daí o PVP vai ser muito ótimo. Isso é legal desse mapa, que daí você pode estar perdendo tals. E outra coisa que depois que você fica treinando, mano, você pode colocar isso em prática aqui, ó. Treinamento com zumbi. Você entra aqui, ó, basicamente, ó. Você entra aqui e aperta aqui, ó. Beleza? Daqui já vai estar o zumbi, ó. Calma, calma, calma. Vai entrar um tanto de zumbi, ó. Deixa eu me preparar, ó. Você tem que estar batendo e desviando deles, ó. Calma, ó. Bate, bate. Ai, já me bateu, já bateu. Calma, deixa eu afastar um pouquinho. Ó. Bate e desvia, ó, beleza, dessa forma. Calma, deixa eu afastar aqui. E vamos aqui, ó, bate e desvia. Bate e desvia, calma aqui também. Bate e desvia, vai, ó, ó, ó. Bate e desvia. Bate, não, é muito legal isso, velho. Isso aqui é uma coisa muito interessante. Calma, tá vindo mais. Aqui, ó, bate e desvia, bate e desvia. Bate e desvia. Ai, merda, quase. Mano, eu vou tentar isso aqui com uma espada menorzinha, porque essa espada tá ficando muito fácil. Calma, vou pegar uma espada mais difícil, calma aí. Pegar uma de... É, agora vai ficar insano isso aqui. Agora eu quero ver. Espada de madeira, Alex. Espada de madeira. Vamos lá. Ver se tá hard isso aqui mesmo. Vamos lá. Cadê o zumbi? Cadê o zumbi que não vem? Cadê esse safado? Calma, deixa eu ver se dá pra ativar aqui mais uma vez. Vai. Calma. Ativa ali, ó. Beleza, ativei. Será que eu vim esse safado? Será? Eita, não tá vindo. Ai, beleza. Começou a vir. Vamos lá. Agora espada de madeira, mano. Não pode ir lá. Não tem que desviar, ó. Bate. Ai, desvia. Bate, bate, desvia. Calma, beleza, consegui certinho. Vai vir mais, agora a gente vem cá, ó. Bate, desvia. Calma, deixa eu relar no você, beleza. Bate, desvia, ai, me relou, filho da mãe. Beleza, agora aqui, ai, esse pequenininho. Não, pequenininho, pequenininho, OP. Pequenininho, muito OP. Calma, calma, bate, desvia, agora você vem. Bate, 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 bate. Bate, desvia, beleza. Completado com sucesso, acho que já deu, deixa eu descansar um pouco aqui. E vamos sair daqui, velho. Porque, mano, esse mapa, pra quem quiser treinar, velho, vai ser uma coisa muito boa. Não tô falando isso porque só porque eu comecei a treinar e tal, mas, mano, eu vou ficar aqui um tempinho depois que eu editar esse vídeo e postar. Porque eu percebi que, mano, que depois que você fica treinando aqui, ó, você fica pegando a mãe daqui e tal, você vai ficando melhor na luta combo, porque daí você vai ter a mira certinho, vai poder bater e tal, e vai melhorar muito pra você aqui, ó. Você fica melhorando aqui um tempinho e tal, e daí você vai ficar no final um cara mito no PB, fechou? O download do mapa vai estar na descrição, caso você queira baixar, mano. Se você gostou desse vídeo, deixa o like, se você é no canal, se inscreva pra não perder nenhum vídeo. Eu pensei em trazer essa coisa pro canal, mano, porque é um legal muito, é uma coisa, é um mapa bem legalzinho na real, gostei pra caramba, vai ajudar muito de vocês, caso vocês tenham vontade de treinar, então... Vem cá, baixa o mapa e, mano, treina. E depois vem cá e comenta pra me saber se vocês gostaram do mapa de verdade, se vocês querem que eu traga outro pra vocês. E se vocês têm sugestão de mapa, se vocês querem que eu traga, deixa na descrição que eu trago pra vocês, fechou? Então vou ficando aqui, um beijo forte e tchau!